Rush for me. Pior é. Pois é, que tira o carro pra lá, não, nem o carro do outro. Muita terra. Que antigamente era no chão, bravo. Gastaram um bocado de dinheiro aqui. Dizem que foi mais de 200 milhões. Não sei quanto roubaram. Serra? 2 minutos só de serra, 2h47.